Fred Hermes, em função do plano de saneamento municipal de Paraty, o que é que temos de novo e vamos conseguir tirar esse projeto do papel? Ah, certamente, esse projeto eu acho que já saiu do papel, já foi feita toda a articulação financeira, nós dependemos só criar o Fundo Municipal de Parceria Público-Privado, termos a autorização da Câmara, né, para concessão de serviço público, e estamos terminando de fazer a modelagem de como o sistema vai funcionar. Isso vai ser motivo de uma nova audiência pública específica para a parceria público-privada que vai desenrolar todos esses serviços. E um parceiro privado vai ser escolhido através de concorrência pública para executar o serviço. Eles vão ficar responsáveis tanto pelas obras de infraestrutura como pela operação, assim que estiver pronto, como operação do sistema, água e esgoto. Esse plano vai contemplar as comunidades rurais? Bom, são duas etapas, né? O plano municipal de saneamento ele contempla o município inteiro, então ele enfoca quais são os problemas, tanto nas áreas urbanas quanto nas áreas rurais. Agora, o projeto de saneamento ele tem que começar por algum lado, né? Então nós estamos começando pelo distrito de Paraty, onde a gente vai passar esse serviço para uma concessão privada, né? E nas áreas rurais, o município vai fazer um investimento para depois passar para a empresa operar o sistema. Legalmente é possível fazer alguma parceria com as associações e ela continuar com esse serviço? Não, esse serviço, pela lei da parceria privada, tem que ser exclusivo da empresa que ganhar a concorrência do serviço público de água e esgoto no município inteiro.